Era uma madrugada quente de verão e o caminhoneiro Tony estava dirigindo por uma estrada deserta. Ele havia acabado de deixar uma cidadezinha no meio do nada e agora estava seguindo para a próxima parada em sua longa jornada. Tony era conhecido por ser um mulherengo e já havia tido muitas aventuras amorosas em suas viagens, mas ele estava sempre em busca de algo novo e excitante. Foi quando ele viu algo inesperado na beira da estrada. Era uma freira com uma roupa muito ousada para alguém que segue uma religião. Ela estava parada com a mão estendida, pedindo carona. Tony ficou surpreso e curioso, nunca tinha visto uma freira assim antes. Ele parou o caminhão e a freira subiu na cabine, agradecendo pelo carona. Tony tentou ser discreto, mas não conseguia tirar os olhos daquela mulher tão diferente das outras freiras que ele havia conhecido. A conversa entre os dois fluiu naturalmente. A freira se apresentou como Irmã Maria e explicou que precisava chegar a um convento na cidade próxima para participar de uma reunião importante. Tony ofereceu-se para levá-la até lá, mas à medida que a conversa avançava, ele percebia que havia algo diferente naquela mulher. Apesar da conversa estar agradável, ele sentia vários arrepios e tinha a sensação de ver sombras na estrada. Ele pensou que podia ser sono e cansaço. Irmã Maria não parecia estar julgando-o por seu comportamento mulherengo. Ela conversava com ele como se fossem amigos de longa data, sem nenhum tipo de julgamento. Tony sentiu-se à vontade na companhia dela e, surpreendentemente, não tentou fazer nenhuma investida amorosa. Enquanto dirigiam juntos, Tony começou a entender melhor a vida de Irmã Maria. Ela havia se dedicado à vida religiosa após uma experiência difícil em sua vida e encontrou conforto em sua fé. Tony nunca havia pensado muito sobre a religião, mas achou fascinante ouvir sobre a jornada de Irmã Maria. Quando finalmente chegaram ao convento, Tony se despediu de Irmã Maria com um sorriso. Quando ela desceu, ele reparou que o convento era bem estranho e sombrio. Algumas semanas depois, Tony estava novamente na estrada, dirigindo seu caminhão pela mesma região onde havia encontrado Irmã Maria. Ele ainda pensava nela e se perguntava se algum dia a haveria novamente. Foi quando ele a viu novamente parada na beira da estrada, usando uma roupa ainda mais ousada do que a última vez. Tony ficou surpreso e, apesar de ter aprendido a respeitá-la, não conseguiu resistir à atração que sentia por ela. Ele parou o caminhão e Irmã Maria subiu novamente na cabine. Eles conversaram como amigos, mas Tony não conseguia deixar de pensar em como ela era bonita. A tensão entre os dois aumentou gradualmente, até que Tony não aguentou mais e a beijou. Irmã Maria não resistiu e os dois fizeram amor, ali mesmo dentro do caminhão. Tony se sentia em êxtase, mas por um segundo teve a impressão de ter ouvido uma voz grave e sinistra, como se estivesse sendo julgado por seu comportamento. Ele ignorou a sensação e continuou a desfrutar do momento, mas a voz falou bem mais alto em seu ouvido com uma voz assustadora. Está gostando, Tony? Ele também teve a impressão de ter visto o rosto da freira desfigurado e sem olhos, mas ele ignorou e prosseguiu com o ato. Depois de se despedir de Irmã Maria, Tony continuou sua viagem, mas sentia-se estranhamente incomodado com o que havia acontecido. Ele nunca havia sido um homem religioso, mas agora se perguntava se havia feito algo errado. A voz sinistra que ele ouviu durante o ato o assombrava e ele começou a ter pesadelos. Com o tempo, Tony começou a sentir que algo ruim estava acontecendo com ele. Sua saúde piorou e ele teve que parar de dirigir o caminhão. Ele ficou em casa, doente e amargurado, se perguntando se seu comportamento com Irmã Maria havia atraído algum tipo de maldição. Assim que ele melhorou um pouco, ele foi no convento em busca de Maria, para investigar o que estava acontecendo com ele. Ao chegar no local, ele ficou em choque ao ver que não havia nenhum convento ali, e sim um cemitério, grande e sinistro. Apesar do medo, ele entrou e já estava anoitecendo. Ele andou por horas olhando as lápides. Quando ele já estava para desistir, ele viu uma mulher sem roupa e virada de costas. Ele conheceu, era a freira, que estava chorando. Ele estava muito arrepiado e, cheio de medo, foi em direção a ela. Quando ela se virou, era uma ser terrível desconfigurada, tinha insetos saindo de sua boca. Tony, assustado, corria como se não houvesse amanhã. Não importava quanto ele corresse, ela sempre aparecia em sua frente e com uma voz demoníaca ficava repetindo para ele: Tá gostando, Tony? Eu vou te pegar.
A criatura conseguiu alcançar ele e, puxando sua cabeça, jogou ele no chão e, abrindo um buraco sem fim, ela sumiu com Tony, que nunca mais foi visto novamente. A polícia encontrou o caminhão na porta do antigo cemitério, ainda ligado, mas sem sinal de ninguém. E ainda hoje pode ser encontrado no cemitério marcas de arranhão na lápides por lá. Você conhecia essa história da freira do cemitério? Deixem aí nos comentários. Se inscreva e até a próxima história!